Diretamente pra você, ô Théo. Ele pra mim, especificamente. A porta abrindo. Meu Deus! Meu Deus! Obrigada, Chega! Que susto! É você! E o violão daqui? Dá um abraço nela agora. Ai, obrigada! É você! Brita, calma! Ai, obrigada, mami! Ai, se mami tá morta, cara! Se gente, a mami é minha melhor amiga! Ela e mais uma lá fora, vocês me desculpam, gente, é a minha melhor amiga! É a minha melhor amiga, não acredito, cara! Seja bem-vinda! Sinistro, ela já entra aqui dentro, né? Eu escutei ela tocou meu amor, ela falou umas coisas que eu tenho detido. De nada, obrigada. E aí? Meu Deus, meu Deus.